E aí, meus feras, beleza? Tudo bem com vocês? Pessoal, enfim, né? Chegou a data da inscrição para o IFPE 2021.1, não é isso? Eles vão fazer para poder fazer essas inscrições. Então, nesse vídeo de hoje, eu vou mostrar passo a passo aqui para vocês não levarem nenhum tipo de bronca, como ter prometido para vocês a partir de hoje. O IFPE está abrindo vagas, inscrições, né? No caso, vaga para o integrado, proeja, subsequente e superior. O integrado é para pessoas que estão terminando o nono ano, terminado o ano passado, vão fazer primeiro, segundo, terceiro ano. O proeja, pessoas que trabalham, fizeram o EJA, né? Pessoas geralmente trabalham, estudam à noite. Subsequente, que terminaram o ensino médio. E o superior, que é o EAD. Também, tá? Então, vocês veem aí o curso que se enquadra com vocês. Eu sou o professor Marcos Torres, do canal Matemática Visuals MT. Estou aqui para ajudar vocês aí a se dar bem aí também nas inscrições do IFPE. Então, vamos lá. Primeira coisa, pessoal. Vocês vão digitar aqui nessa barra de cima, então no Google, seveste.ifpe.edu.br. Beleza? Depois que você digitar, vai para essa página daqui, ó. Então você vai descer aqui a primeira, a segunda, ingressar 2021. Você vai entrar normalmente. Depois que você entrar, você vai para essa sala daqui, que no caso, essa salazinha aqui é onde você vai fazer a inscrição de vocês. Aqui, ó, inscrição da área do candidato. Dá o clique. É bem tranquilo, tá? Você vai ter tem que preencher algumas coisas. Chegou aqui na parte de ingresso 2021. Bem-vindo ao processo seletivo do, né, do IFPE. Então você vai entrar aqui, ó, e inscrever-se. Entrar aqui, pronto. Ah, preste atenção aqui agora, tá? Entre na sua conta já criada. Você tem conta criada? Não tem. Se você não tem, ó, vem para cá, ó, criar sua conta. Você vai criar sua conta, vai digitar aqui seu CPF, vai digitar o endereço de e-mail válido, tá, pessoal? O endereço que vocês saibam a senha dele e vai criar uma senha, 8 caracteres, onde tem que ter letra dentro dela, certo? Não pode ser uma coisa que você já falou em algum local aqui da descrição, beleza? Que tenha 8 caracteres no mínimo. Aí você vai repetir aqui, ó. Você vai colocar aqui o CPF de vocês. Não vou fazer isso porque eu já fiz, tá? Eu vou logo para outra página. CPF de vocês, endereço de e-mail, senha e senha. Quando vocês colocarem a senha, vocês vão, não sou robô, e vão marcar as coisinhas que você tem lá e vai cadastrar tudo ok. Cadastrou, vocês vão vir voltar para essa página aqui de novo. Quando voltar para essa página, vocês vão apertar de novo aqui, inscrever-se. Ele vai abrir aquela página de novo que você fez. Ao invés de vir para cá de novo, eu agora vou colocar aqui o CPF, certo? Coloco o CPF, colocar a senha que eu criei, certo? Vou OK e vou entrar. Pronto. Quando eu entrei, eu vim para essa página daqui agora, tá? Aqui é onde começa todo o processo, tá? Até chegar aqui na confirmação, vai passando de um por um. Aqui, ó. Tipo de ensino presencial, tá? Todos eles são. Unidade de ensino. Vou botar aqui Olinda, mais perto para mim. E aqui de lá tem os cursos, tá vendo? Que você tem aqui, ó. Modalidade. Vou botar aqui integrado. Nenhuma oferta disponível para Olinda, tá vendo? Não tem. Então vou escolher outra coisa. Então você vai ter que ver a cidade de vocês e ver se tem os cursos aqui ou lá. Vou poder marcar. Ó. Olinda não tem o integrado, tá vendo? Se eu botar aqui, ó, Proeja tem? Não tem. Subsequente tem? Tem, ó. Tá vendo aqui? Subsequente? Então vou botar subsequente. Só para vocês terem uma ideia aí. Você marca a cidade de vocês, vão vendo se tem que aparecer isso aqui. Se não aparecer, é porque não tem. Curso. Vou escolher aqui o curso aqui de lado. Olinda, subsequente, técnico de artes visuais, computação gráfica. Vou fazer esse aqui. Escolhi. Estou fazendo tudo ao vivo, tá, pessoal? Se eu errar aqui é porque eu não sei mesmo. Pronto. Aqui, ó. Vou colocar o meu nome completo. Nome completo, celular, pronto, o sexo, você escolhe aí de vocês, masculino, data de nascimento, pronto, estado civil, casado, tipo sanguíneo meu, A positivo. Tem alguma etnia? Vou marcar aqui, bora, eu sou pardo, nacionalidade brasileira, se não for, você é de outro canto, bota também de onde você realmente você é, cuidado que tudo tem que ser comprovado, tá? Para você não errar. Cadê Brasil? Aqui. Brasileiro. Aqui tem comunidade de quilombo. Você é? Não é? Então, deixa em branco. Autorizo o uso dos meus dados. Então, bota aqui. Tem que marcar essa caixinha aqui, tá? Você vai colocar o um endereço. Vou colocar aqui. Pelo logradouro. Apareceu o número. Não me escondo. Não precisa. E aqui o país que é Brasil. Aqui. Pronto. Estado. Pernambuco. Eu moro, cidade, vou botar aqui, Olinda, cadê Olinda? Olinda. Deficiência, não. Naturalidade, brasileiro, cadê Brasil? Brasil, estado de novo, Pernambuco. Como é que você já fez tudo isso lá em cima, né? Tá colocando de novo. Cidade, cadê? Olinda. Pronto, número de identidade, pronto, coloquei. Também que tá aqui, onde tá vendo a xerezinha aqui, então é obrigado a ter identidade, tá, pessoal? Pernambuco,
Cadê Pernambuco? Pronto. Missão 15, 7. Aí, nome da mãe. Minha mãezinha. Siga os passos certinho. Meu pai, que não tenho mais. Pronto. E aqui, ó, vou salvar. Mano, beleza. Eu vou continuar. Continuando, vai para outra página socioeconômica. Isso vai barra todinho. Peraí. Ainda é escola ainda. Aqui, ó. Selecione sua escola de origem. Sua escola. Estado. Tá aqui. PE, Pernambuco. Cidade. Vou botar aqui, Olinda. Cadê? Olinda. Pronto. Aí você vai selecionar aqui sua escolazinha. Tá, vou pegar aqui a escola Santa Gertrudes. Aqui, ó, não consta na lista. Não, se a sua escola não consta na lista, você bota aqui, ó, não consta. Marca aqui. Se aparecer, você marca ela, bota o nome dela. Aí, salvar. Lembrando que isso aqui é tudo exemplo, tá, pessoal? Aqui começa tudo. Você é oriundo de escola pública, cursou toda a etapa anterior do ensino em escolas de rede pública de ensino médio para curso superior e subsequente do ensino fundamental para outros cursos. Aí você vai botar aqui, ó. No meu caso, não. Se você for sim, você bota. Tem que ler o que está aqui embaixo. Renda mensal. Se no caso sua renda for menor ou igual ao salário mínimo, você vai botar sim ou não. A minha é não. Autodeclaro pessoa com deficiência. Você vai botar aqui sim ou não, você bota aí. Aviso, você deverá comprovar deficiência através do laudo médico. Ação afirmativa, oriundos do campo. Opções de vaga reservada para estudantes que da escola pública oriundos no campo. Então, no meu caso é não. Tudo deverá comprovar, tá, pessoal? Se você botar sim aí, tudo tem que comprovar. Se não comprovar, nem bote. Salvar. Selecione. Tem alguma coisa faltando aqui. Aqui. Declarado pardo, tal, tal, tal. Vou botar aqui que eu declaro que sim, tá? Porque eu sou pardo. Lembrando que tudo tem que comprovar, tá? Então vamos lá, pronto. Para concorrer a qualquer cota, é necessário também selecionar a opção papapá. Tá? Como eu não marquei, eu botei aqui sim, tá vendo? Eu fiz de propósito isso, vocês veem o seguinte. Ó. Você tem marcado que não lá era cotista. Aí eu peguei na outra opção, eu marquei que eu era pardo. Só que aí não pode, porque dá dando um erro aqui, ó. Então vai ter que mudar. Só que eu vou mudar, vou botar para não, porque você vai ver que vai voltar ao normal depois. Tá tudo não. Aí eu vim para cá, ó. Continuar. Pronto. Aí tem aqui, ó. Histórico escolar de ensino médio, beleza. Se eu usar o histórico escolar, tá vendo? Média do supletivo, certificado do Enseja, certificado do Enem. Se você for usar o Enem, beleza. Se você for usar do Enseja, no caso, quem faz o EJA, o Enseja, né? Quem faz supletivo, EJA, curso integrado, formação, tal, tal, tal. Histórico desse aqui mesmo, de vocês. Então, vem para cá. Ó. Nota de português. A primeira nota de português. Aí vocês vão colocar aqui. Ou você marca ou você digita. Nota de português. A primeira nota de português que você tem aí. Depois. É, como no caso eu botei subsequente, ele está botando a nota do primeiro ano, tá vendo? Não, primeiro ano e segundo ano, tá vendo? Se fosse integrado, ele seria aqui sexto, sétimo, oitavo ano, tá? Sexto, sétimo, oitavo ano. Como nesse caso aqui eu estou fazendo ensino médio, então eu estou colocando nota do primeiro. Primeiro, ó. Nota de português do primeiro ano. Sabe? Vou colocar aqui. 9. Estou colocando aleatório, tá? Matemática. 9 também. Só no bom, pai. Português, segundo ano. Vou colocar aqui 10. Nota de matemática, segundo ano. Vou colocar 10 também, que sou fera. Certo? E aí, agora é a bronca. Você não botou as notas aqui? Então não pode mentir por hipótese nenhuma. Por quê? Aqui diz, ó. Anexar documento que comprove o desempenho inserido acima. O que você inseriu aqui vai ter que comprovar através do histórico ou certificado escolar. Caso o nome do candidato nos comprovantes. O que você escreveu lá em cima, seu nome, nome de pai, não comprove com o que está nesse histórico escolar, vai dar divergência, tá? Então pode dar erro. Então bota tudo certinho. E no caso, se o candidato for estrangeiro, anexar também certificado de proficiência da língua portuguesa aqui também, tá bom? Então, primeiro, aí depois, o que vai acontecer? Aquele vídeo que eu fiz para vocês anteriormente, explicando a vocês como é que vocês escaneiam, quem já escaneou no computador, já tinha guardadozinho aí já. Vocês vão lá abrir, um exemplo. Vou abrir aqui, ó. Vou botar qualquer coisa aqui só para vocês verem. Vou buscar aqui escolher um arquivo que tenha 5 megas, máximo 5 megas, não pode ter no 6, 7, 8, 10, só pode ser esse. Vou pegar alguma coisa aqui, aqui no computador, só para vocês terem uma ideia. Vou colocar aqui, ponto tal foi. Aqui vou pegar, vamos supor que seja frente e verso, tá? Na frente eu coloquei no primeiro, o verso eu vou colocar aqui no segundo. Anexo aqui, pegar aqui essa thumbnail aqui minha, pronto, o vídeo de ontem, pronto, fez, beleza? Pronto, se tiver mais coisa, vai colocando aqui, se não, morreu o boi, desce e só vai continuar.
Ele tá salvando aqui. Deu um pouquinho, tá demorando um pouquinho porque tá. Eu tô com outros programas aqui abertos, tá bom, pessoal? E também tá, ele tá salvando também os arquivos, né? Aí, aqui, ó. Eu vou descer um pouquinho aqui. Deu um erro aqui. Porque exatamente eu tô pegando coisa aleatória, né? Então, deixa eu ver aqui o negócio. E provavelmente deve estar dando um número maior do que 10 megas, né? Pelo tamanho aqui. Deixa eu ver se esse vai. Aqui. Esse erro eu tô dando assim porque é ao vivo, tô fazendo as coisas ao vivo aqui, tá, pessoal? E por isso que eu não peguei um papel aqui pra deixar prontinho aqui pra vocês. Então é por isso que tá dando esses pequenos erros aqui. Então, só vou pausar direitinho aí o vídeo, vocês vão ter uma ideia bem direitinho aí. Não tem o que fazer, não. É só anexar aquilo que vocês fizeram já, tá? De como. Para não estar para não tá fazendo nada ninguém. Aqui para isso, estou aqui para ajudar vocês aí a se dar bem, conseguir entrar. Foi aqui. Deixa eu ver se agora vai. Se não for, o caminho é esse, tá, pessoal? Deixa eu ver. Questionar. Pronto, foi. Aí vamos lá. Você se considera pardo? Você vai colocar aqui, ó. De pardo. Não, já botou, já está marcado. Só as partes que estão em branco aqui, ó. Você possui alguma deficiência? Nenhuma. Você necessita de recurso de habilidade tecnológico? Não. Quantos filhos você tem? Eu tenho um. Quantos filhos de idade inferior? Nenhum. Qual a sua localização? Moradia? Zona urbana? Você precisa mudar. Isso é pessoal, tá, pessoal? Preciso mudar de endereço? Não. Sua situação atual de moradia? Moro com cônjuge. Como você pretende se manter financeiramente? Trabalho? Qual o principal meio de transporte? Esse carro aqui. Você exerce algum trabalho de remuneração? Sim, vínculo formal. Qual o seu turno de trabalho? Manhã. Quem é o principal mantenedor? Eu mesmo. Você ou alguém? Não. Sua família não. Qual a renda brutal? Vou botar aqui uma base. Quantas pessoas inclui você? Tal, tal. Então, duas. A renda mensal per capita familiar? Mais ou menos isso. Qual a sua participação de vida econômica no grupo familiar? Sabe? Até que etapa da dos pais concluiu? Minha mãe, isso aqui. Meu pai, isso aqui. Minha mãe, mesma coisa. Você possui equipamento informático? Você possui acesso à internet? Sim, que senão não estaria fazendo esse vídeo, né? Quantos bens, imóvel, apartamento, papapá, tem um? Quantos bens, imóvel ou carro? Um. Que ensino fundamental você cursou com idade própria? Que escola origem ensino fundamental? Estadual. Marca alternativa condiz sua vida escolar do ensino fundamental. Escola pública, maior parte. Qual ensino médio você cursou? Ensino médio padrão. Qual a sua escola de origem de ensino? Marca alternativa que condiz sua vida escolar, maior parte na rede pública. Qual área de. Isso é tudo pessoal, vocês vão ver nessa aí, tá, pessoal? Sua escola de origem, zona urbana. Você frequentou o cursinho pré-vestibular? Não. Em geral, quando você precisa de atendimento médico, você procura. Eu tenho um plano de saúde. Você tomou conhecimento de FPE através de. Você tomou conhecimento vestibular do FPE através de. Internet, site e redes sociais. Qual o principal motivo de sua escola de FPE? Oferece um ensino gratuito, reconhecimento de instituição, influencia. O que influenciou sua maior oportunidade de trabalho? Para finalizar aqui, você conhece as atividades. Vou botar aqui, ó, salvar. Se tiver algum erro, ele vai dizer também. Aconteceu alguma coisa aqui, ó, ele botou aqui uma observação. Vamos ver lá o que é. E aí vocês vão. Apertar aqui, deixa eu ver o que vai acontecer. Pronto. Sua inscrição foi submetida. Então, sua inscrição foi feita, tá? Então, vai aparecer isso aqui para vocês. Assim que finalizar isso aqui, vocês vão imprimir, pessoal. Tem que imprimir esse material e guardar, tá? Lembre-se da senha de vocês lá, não esquecer. Vocês vão imprimir o material de vocês e vocês vão fazer isso aqui. Ele vai aparecer isso aqui, ó, para vocês, ó. Exatamente o papelzinho para vocês imprimir ele, que é o cartão de inscrição, certo? Que tem que ter isso em mão para comprovar que vocês fizeram a inscrição de vocês. Deixa eu ler aqui. Demorando um pouco aqui por causa dos programas aqui abertos. Pronto, abriu aqui, tá vendo? Então isso aqui é a comprovação que vocês fizeram. Tem que imprimir isso aqui e guardar, tá bom? Aí vocês vão lá e pá, imprime o material e finalizou aí para vocês, tá bom? Aí vocês acabaram de fazer a descrição de vocês. Cuidado ao colocar as coisas, tudo certinho para vocês não errarem aí por hipótese nenhuma, tá bom? Se você gostou dessa informação, dessas dicas aí que eu estou mostrando para vocês aqui através desse vídeo, se inscreve aí no canal e deixa o like também aí e compartilha com o maior número de pessoas também, se possível, tá bom? Aqui é o professor Marcos Torres, do canal Matemática Visuals MT. Estou aqui para ajudar vocês a se dar bem no IFPE também 2021. Até o próximo vídeo, se Deus quiser.